depois da Baja TT Oleiros Proença, podemos ver novamente os pilotos de todo o terreno em ação, como assim, a escuderia de Castelo Branco organizar este ano a sua 15ª edição do Rally TT, com a designação de Baja TT Danha Nova, Taça Joaquim Feijão Marques. Prova a contar para o Campeonato Nacional de Todo o Terreno, Auto, Motos, Quads e Buggies, e ainda para o desafio Mazda Elf e também para o Campeonato da Europa de Quads e Motos. Esta prova realizou-se nos dias 28 e 29 de setembro, com um total de 42 pilotos inscritos nos autos, em todas as categorias, 33 pilotos inscritos na categoria de motos, 22 pilotos na categoria de quads e 23 pilotos na categoria de UTV Buggies. Foram cerca de 355 km de grande competição nos autos, que inclui uma dupla passagem pela Super Especial com cerca de 10 km. Já nas motos quads e UTVs Buggies, decorreram dois setores distintos, com 240 km, logo a seguir ao prólogo de 10 km. Este ano, na Baja TT Danha Nova, a dupla Miguel Barbosa e Pedro Velosa do Mitsubishi Racing Lancer praticamente dominaram a prova, pois apesar de terem tido um pequeno problema no seletor da caixa de velocidades, que de certa forma os limitou um pouco, no final conseguiram cumprir o seu objetivo e desta forma, Miguel Barbosa sagrou-se pentacampeão nacional de todo o terreno, um resultado inédito no panorama de todo o terreno. Em segunda posição, ficou a dupla Ricardo e Manuel Porém, com o Bom Car Série 1 Proto. E o terceiro lugar foi ocupado pela dupla Nuno Matos e Filipe Serra, com o Opel Astra Proto. Desta forma, ambos conseguiram garantir a luta pelo vice-campeonato TT. Já na quarta posição ficou João Rato, que venceu o desafio total Mazda e garantiu a melhor classificação absoluta de um Mazda na CPTT. De referir também o triunfo de Francisco Gil e Sena Varra entre o T2 e Vítor Caeira no T8. No que se refere à categoria de motos, a luta foi renhida, pois Mário Patrão, desde cedo, quis conseguir uma margem favorável que o deixasse a salvo dos ataques dos seus principais adversários, especialmente Luís Ferreira, com quem luta pelo título, e conseguiu uma vantagem de 3 minutos no primeiro setor. Já no segundo setor, a corrida pôde ser feita de uma forma mais cautelosa por parte de Mário Patrão, pois o bom trabalho feito no primeiro setor deu-lhe a vantagem que queria para vencer esta prova. Sendo assim, o primeiro lugar foi ocupado por Mário Patrão na sua Suzuki. O segundo lugar pertenceu a Luís Ferreira com a sua Husqvarna. E o terceiro lugar foi conquistado por Hélder Rodrigues com a sua Honda, que encarou esta prova como um treino para o Rally de Marrocos.
Na categoria de quads, a vitória foi para Roberto Porrego, com a sua Yamaha, que contou com a sua 5ª vitória do ano, batendo assim a sua invencibilidade no campeonato. O segundo lugar foi ocupado por André Mendes, na sua Suzuki. E o terceiro lugar pertenceu a Miguel Rocha, também com uma Suzuki. Já nos UTVs Buggies, os parabéns vão para Jorge Monteiro com o seu Polaris, que conseguiu uma vantagem com mais de 2 minutos e 20 segundos sobre João Lopes, que ocupou o segundo lugar. E ao ocupar o terceiro lugar do pódio, ficou Nuno Tavares com o seu Polaris. A prova terminou em festa em Idanha Nova, com Miguel Barbosa e Pedro Veloso a ocuparem o primeiro lugar no pódio e a sagrarem-se campeões nacionais de todo o terreno. A Castelo Branco TV dá também os parabéns à Esquadria de Castelo Branco pelo bom trabalho, à Câmara Municipal de Idanha Nova por apoiarem este campeonato em terras raianas e aos pilotos do distrito pela participação e garra com que correm. We'll be right back.